amante. E fica fazendo letra dele. A nossa filha se faz de forte, mas ela ainda não esqueceu o marido dela. Está com o coraçãozinho apertado, coitadinha. Só falta ela voltar a correr atrás dele de novo, aliás, Antônio. Nesta segunda, depois do Jornal Nacional, Esperança. Magnum Special. Meu nome é Equilixo, sou um inseto imundo. Doenças vou levar do lixo pro seu lar. Sou marido nojento. Roda Sol Ultra! Não! O novo Rodazol Ultra protege sua família dos insetos que causam doenças e infecções. Rodazol Ultra, o número 1 em eficiência, é superior porque mata até 10 vezes mais rápido que o multi-inseticida líder. E se faz isso com baratas, imagine o que faz com todos os tipos de insetos e mosquitos, como o da dengue. Rodazol Ultra, o número 1 em eficiência. Rodazol Ultra, a força que protege. Guaraná, que vai ganhar você. Aqui na Universidade de Sorocaba, o ensino é levado a sério. Veja a opinião de quem estuda na Unir. Por que escolheu a Unir? Porque aqui a infraestrutura é completa. E tu? Porque me preocupo com a qualidade do ensino. Por quê? Porque aqui a gente também aprende na prática. Porque tu perto dos meus amigos e da minha família. Por que escolheu a Uniso? Equipamentos ultramodernos e professores muito bons. Viu? Quem faz parte tem orgulho de falar. Inscreva-se no processo seletivo 2003. Uniso, a universidade que vai te levar longe, está aqui. Oi, amigos! Eu sou a Sandra e esse é meu papai. Falam pra ele que eu sou muito bonita, mas quando ele me viu, eu ainda era nenê. Porque depois ele ficou cego. Pena que todo mundo não dou os olhos. Dê esperanças a quem espera. Doe seus olhos. Ele quer me ver. Ele diz que eu sou a menina dos olhos dele. Mas eles já estão por perto. As larvas do mosquito da dengue já estão espalhadas por vasos, garrafas, pneus e aquelas pocinhas que se formam nas lajes, esperando o tempo esquentar para acordarem. Não deixe água parada desde já. A melhor coisa a fazer é não deixar o mosquito da dengue nascer. Apoio Rede Globo. Com essa turma do caceta, tem piada pra todo mundo. Aleluia! E loucura de sobra pra todo lado. Nesta terça, depois de Esperança, Caceta e Planeta, urgente. Música.